10h53. Bom dia, Marcela Asmar. Bom dia, Amaral. Te assustei? Não. Poxa, mas tenta vida. De novo. Bom dia! Deus do céu. Não faça mais isso. Tu tá bem, Amaral? Deixa eu ver a tua posição. Deixa a interpretação da... Recupera. Recuperou? Calma, deixa eu... Traz uma água aí pra mim. Tá melhor? Já, ok, já bom dia você que tá aí do outro lado. O programa tá começando assim. Sempre pra cima, alegre, com gás na segunda-feira, que dura a semana toda, né, exatamente, Mara? Diretor Ivan Nascimento tá, inclusive, preparando no novo cenário do Agora um elevador, que é pra gente começar pra cima, entendeu? Subindo. Já subindo e aqui. E como é que a gente vai descer de novo? Esse elevador é não pode um descer, elevador, não. O elevador tem sobe que só pra cima. Não pode descer, não. Só tem que ser pra cima. Não, mas... Ele tá perguntando no meu ponto. Amaral, tá me ouvindo? Agora, ele acabou diz de perguntar. Diz pra ele que estou. Tu ouviu, Amaral? Ele te ouviu, Ivan. Ouvo ele te tudo. Ouviu. E você pode participar conosco, 3307-3951, 3307-3952. E no nosso WhatsApp, você manda sua foto, manda seu vídeo, sua mensagem de voz e interage com a gente aí todos os dias, 24 horas por dia, 7 dias da semana. Vamos começar os beijos, porque os beijos hoje estão carregados, viu, gente? O que tem de beijo hoje não tá no gibi. Vou abrir logo os beijos com o beijo do churrasquinho do seu Zé. Foi isso mesmo que a gente ouviu aqui, Amaral? O churrasquinho do seu Zé, que fica onde, Ivan? Que fica lá no Parque 10. Ele não perde um programa da comunidade, não perde um Agora. Alô, ele e a mulher seu dele. Zé, aquele abraço especial da equipe do Agora, que sempre faz aquele churrasco bacana. E olha, um churrasquinho pra agradar Ivan Adoro. Nascimento, tem que ser bom tem mesmo. Tem que ser bom, porque o cabra é exigente, bicho. Não é qualquer cabra, não. Seu Zé, um grande beijo, churrasquinho do seu Zé. O da mulher, ele não lembrou o nome. Da próxima vez que você comer um churrasquinho, traga o nome da mulher. E o nome da filha é Ana Beatriz. Um beijo, Ana seu Beatriz. Seu Zé é o pai da Ana Beatriz. Mais beijos aqui, viu? Corre aqui pra mim o negócio aqui. São 10h55. Um beijo pra dona Etelvina da Silva, do Japim 1, meu recôndito. Um grande beijo pra todo mundo do Japim 1. Japim 1 e 2, tá, minha gente? Hoje você tá fazendo... demais, Marcela. Mas o que, que aconteceu? E aguarde. Não era Dorflex. Não, não era. Mas eu tomei aquele pra garantir, tá? Garantir a continuidade do programa, é aquela dor que fica no nosso pensamento, nosso juízo. Um beijo também pro Geraldo, que é o nosso colega de trabalho, que tá fazendo aniversário hoje. Cadê os parabéns? Alô, Geraldo. Abraço especial da equipe do Agora. Parabéns pelo seu dia. Estamos esperando aquele bolo muito bacana. Por falar em bolo, Gesiel, chegou aquela fotografia bacana aí? Da Dona Conceição? Oh, alô, Dona Conceição e Arthurzinho. Dona Conceição, especialmente, que hoje trouxe um bolo. A gente cobrou ontem um bolo. A gente não manda parabéns, né? A gente já cobra o bolo, pelo amor de Deus. Pois Dona é, Conceição se abalou para vir trazer um bolo gostoso que a gente comeu aqui em alegrias e muitas felicidades ao Foi. Dia da Dona Esse Conceição. Esse é o filho, é o neto dela, filho do Arthurzinho, Caio César, coitado. Deus abençoe, meu sobrinho. Que coitado. Ora, que coitado. Bota o Caio de novo aí. Bota o Caio de novo aí. Que lindo, Caio. Parabéns, Caio. É aniversário do Caio também? Mas merece os parabéns. E o bolo foi esse aí, minha gente. A do Ivan Nascimento. Tá, e quem não comeu do bolo? Ninguém não comeu, todo mundo comeu. Então, chamei todo mundo, Deus. Todo mundo bolo comeu. Pra render foi esse, olha. Olha o diretor, gente, tá pessoa sorridente, feliz, né, Amaral? Foi o churrasquinho do Zé. Foi o churrasquinho com bolo depois, é, né? É verdade. Comeu o bolo, um beijo aí. O Carlinho tá te contando. Segue, que senão o Carlinho... E eu quero aproveitar o ensejo, por favor, para dizer que a melhor clínica veterinária do Japim é a clínica do Dr. Sócrates, que gentilmente cedeu o veículo para a mamãe trazer o carro. Ah, é? Eu tenho que botar trouxe um carrinho de cachorro lá. Ai, não. No carro dele. Ô, Dr. Sócrates, é 100%. Isso aqui é um vizinho, viu? Eu quero agradecer também o motoboy, que não tinha nada a ver com essa história e que veio dirigindo um roteiro, o carro. Hein? Olha um a história roteiro. Louca, coitada da mamãe, que teve que fazer milagre para poder trazer esse bolo aqui. Muito obrigada. Vamos mandar um beijo também pro Daniel Lobinho, que é aniversário do hoje Lobinho. Também é aniversário do Lobinho, que tá aí à frente junto com o Fadu da nossa Rádio Web, que tá aí no portal, que daqui a pouco a gente vai mostrar o portal aqui e vai mostrar Rádio pra Web vocês em também. Tempo tá na cobertura do campeonato amazonense de futebol, olha, todos os jogos a Rádio Web em Tempo tá lá fazendo a transmissão pela internet e tem sido um verdadeiro sucesso. Um beijo pra todo mundo aí que tá aí fazendo aniversário. Será que a gente esqueceu de alguém? Acho que não, né, Amaral? Não. Qualquer coisa fica a prestação e amanhã a gente dá mais beijo, sempre porque assim. A coisa é enorme, viu? Vamos falar do nosso Agora Impresso de hoje, que veio com uma capa diferente, viu, minha gente? Terça-feira... Uma folha de rosto, né? Uma folha de rosto do Semanas Premiadas, inclusive o primeiro ganhador. A gente já trouxe aqui na última sexta-feira, Amaral Augusto viu aí um rapazinho aí que veio e ganhou aqui, recebeu aqui no programa na última sexta-feira.
Tá aí, você tá conferindo aí. E aqui atrás dessa primeira página aqui, olha, tem o regulamento todo da promoção Semanas Premiadas. Pra você que quer ficar aí por dentro do regulamento, tá aqui junto com um cupozinho lá embaixo. Qual é a frase aí, Amaral? Lê pra mim a frase. O que você faria para homenagear as mulheres? Essa é a frase da semana. Você vai preencher esse cupom direitinho, respondendo a frase, e vai aí colocar nas urnas espalhadas pelo T1. Vamos logo mostrar aí o VT? Vamos colocar o vídeo antes de eu falar aqui do agora? Claro, pode ser? Claro. Coloca aí então, diretor, como é que faz para participar de Semanas Premiadas. Está de volta o maior show de prêmios da cidade. Promoção Semana Premiada. Para participar é muito fácil. Basta retirar o cupom no jornal agora e responder a pergunta da semana. Deposite nas urnas que estão nos terminais de ônibus, quiosques do Plaza, Wine Shop e pontos de vendas autorizados. A resposta mais criativa ganha TV de LED, geladeira, ar-condicionado e, no final da promoção, uma moto zero quilômetro. Promoção Semana Premiada. Só no seu jornal agora. Tá dado o recado Semanas Premiadas. Sexta-feira agora tem mais um prêmio que a gente vai entregar aqui no programa. Beleza, hein? Né? Isso é show de bola, viu? E aí você confere também o Agora Impresso, que tá aqui, olha. Dupla furta trator de dentro da igreja. O pessoal é criativo, né, na hora de roubar, né, Amaral? Roubou um trator. Furtou um trator. Agora esconde isso. Como é que esconde? Como é que a pessoa quer roubar um trator, hein, Amaral? Fala-me, faça-me o favor. Esse é o destaque do nosso Agora Impresso de hoje, terça-feira, que você compra por 50 centavos e investe ainda no cupom das Semanas Premiadas, dado o recado. Vamos pro portal? Na hora. Agora. Em www.entempo.com.br, as informações aqui da capital do interior do Brasil e do mundo, a um toque do seu celular, tablet ou computador pessoal. É fácil demais encontrar todas as informações em um só lugar. Além disso, você ainda navega ouvindo o melhor da música popular brasileira na web Rádio em Tempo. Lá embaixo ainda tem a seção de vídeos que traz para você todas as reportagens exibidas no programa Agora e também no Jornal em Tempo. Fica muito bem informado, assiste o nosso Agora, as edições anteriores e captura, se apropria das dicas do segredo do cofre, não podemos esquecer. Né? Ideia do nosso querido Amaral. Eu também fico lá depois fuçando para tentar descobrir. 11 em ponto, ao vivo para Parintins, Tefé, toda a região metropolitana e, claro, a capital amazonense. A partir de agora, com as imagens do seu Carlinhos, no comando técnico, nosso querido Cristiano Loureiro. Vem aí o Gesiel também, o Ricardinho, a direção é de Ivan Nascimento, a produção da Ingrid Formoso e a nossa Solineuza na escuta 11.1. Solta a vinheta, Cristiano. Que a gente está no ar, meu povo!